Olá, motocas! Primeiras imagens reais da nova Cruze Sim 300 da Sim. Lançamento Dafra aqui no Brasil. Imagens para você da Esconfere aqui no canal Bilmotoca. Imagens cedidas gentilmente pelo Daniel da Empire Dafra, lá de Manaus. Abraço pro pessoal da Empire Dafra, lá de Manaus. Daniel Silvio. Acabou mandando aqui as imagens do Daniel, grande Silvio, inclusive, patrocinador aqui do Bilmotoca com o Grupo CRC. O Grupo CRC vai estar revendendo essa moto com condições especiais para você inscrito, inclusive. Por lá o Silvio vai dar a primeira revisão grátis, o frete também grátis. Moto saindo por R$32.490, mais o Pix de R$100 do Bil para você encher o tanque. Gostou, curtiu, né? Olha o capricho dessa Max Scooter, galera. Olha como tá bem feita, como tá bonita. Ela que chega aí para enfrentar a X-Max 250, porém, com motorzão mais potente, o preço mais baixo, então não se deixe levar pelo preço sugerido da moto, tá, gente? Preço sugerido, inclusive, que é o preço que vai ser vendido na loja. A X-Max tem um preço sugerido, mas na concessionária a moto fica muito mais cara. Então a Dafra tem um dos melhores fretes aí do Brasil, preço muito justo quando a gente fala em Dafra aqui no Brasil, tá, gente? Claro que tá tudo muito caro, claro que você gostaria de pagar mais barato nessa scooter, então não vamos justificar aqui também os aumentos que estão acontecendo, né? Preço justo, justo, mesmo brasileiro não paga nunca, porque estamos aqui no país dos impostos, mas em relação às outras marcas, a Dafra, ela consegue manter sempre o preço mais em conta. E aí, cabe no bolso? R$32.490 frete grátis na CRC Dafra em Sorocaba? Se você é do Rio de Janeiro, Raulzinho vai entregar essa moto também em todo o Rio, tá, gente? No Raul, temos aqui primeira revisão grátis, segunda revisão grátis, mão de obra, você vai poder parcelar com a taxa zero, olha só que bacana, consulte condições de financiamento com o Raul, Raulzinho vai dar também o tanque cheio e ainda um capacete grátis, bacana, né? Essa Max Scooter vai ter aí praticamente melhor custo-benefício da categoria, a nova Cruze Sim 300 da Dafra, ela que vem aqui com 27 cavalos de potência, 2,79 kgfm de torque, ABS de dois canais, muito espaço embaixo do banco, tomadinha USB, tô ansioso, inclusive, para testar. A Dafra faturou uma moto test ride lá pro Raul, então a Top Motos RJ vai ter test ride, mas a moto vem aqui pro Bilzinho testar em primeira mão, tá, gente? Então Bilzinho vai estar testando essa moto que tá aparecendo na imagem preto fosco, diferente da Top Motos que vai ter a moto azul. Raulzinho me disse que a moto dele vai ser azul, e a gente vai estar aqui testando essa moto no canal Bilmotoca também. Olha que bacana! Imagens reais da Cruze Sim 300, modelo que chegou no Brasil, R$32.490 fora o frete, algumas lojas aí com frete grátis, como é o caso da CRC. Passei todas as informações no primeiro vídeo, então não vou repetir de novo, tá, gente? Quem quiser conferir, lançamento oficial da Dafra tá aqui no canal Bilmotoca com todos os detalhes técnicos da moto. Inclusive, eu vi essa moto lá no Festival Duas Rodas na cor branca. Eles apresentaram a cor branca, eles trouxeram então a azul e a preta. A branca ficou só pra gente namorar no Festival Duas Rodas. Vou até colocar aqui uma imagem da moto lá no Festival Duas Rodas pra você dar esse confere. Branca também é uma cor bem bacana, pode ser que venha mais pra frente no próximo lote, né? Mas a princípio não. A princípio preta e azul aqui no Brasil. Inscrição no canal, porque inscrito por aqui ganha desconto na contratação do seu seguro, então rodar sem seguro não rola. Link na descrição para você falar com o André, cotar o seu seguro com desconto Bilmotoca, tá, gente? Então, essas são as primeiras imagens reais da nova Cruze Sim 300 da Dafra, esse super lançamento que abre os lançamentos da Dafra para 2023. Estamos ainda esperando a Apache 160, NH 300, a Apache 200 completona. Então vem muita coisa bacana a respeito da Dafra para 2023. Cola comigo, faz inscrição no canal, por aqui você sabe. Eu não vou parar até te mostrar todas as motos do mundo. Seguimos? Beijo do Bill.